Olá, viajantes do tempo. Eu sou Atila Simons e você está no 1 Minuto Nerd, aqui no Portal da Holanda. Todos os sábados, a partir das 10 horas, às 11 no horário de Brasília. E hoje é uma comemoração dupla. 1 Minuto Nerd fez 4 anos, ontem, dia 11, 4 anos de existência. No dia 2 de dezembro, nós fizemos 3 anos de Portal da Holanda, sim. E o nosso tema de hoje não podia ser diferente. É Star Wars. Um Minuto Nerd nasceu de Star Wars, da paixão de Star Wars. E hoje nós falamos, é claro, de Star Wars. Porque na última quinta-feira, dia 10, que dia maravilhoso, que noite maravilhosa, que madrugada perfeita, a Disney anunciou simplesmente 10 séries e 3 novos filmes. E é isso que nós vamos falar. Não é claro, a mulher que tem Star Wars tatuado, né? Tatuado na pele, de tanto amor. Glaucia Alencar. Olá, tudo bom, pessoas? Hoje é o nosso assunto favorito, né? E graças à Disney vai ter uma enxurrada de novidades. E é muita coisa pra falar, gente. Muita coisa mesmo. Foram anunciar, além, como o Atila já falou, das 10 séries, vai ter 3 novos filmes e uma porrada de outras produções. Gente, a Disney falou, já que é pra gente gastar com Disney mais, então bora rocha no conteúdo, né? Pelo amor de Deus, fizeram a gente pagar quase R$300 só de uma vez só, né? Não é possível que eles não estivessem trazendo salgado, muitas coisas. Salgado, foi salgado. Meu genro pagou. Enfim, gente, a gente vai ter que dar uma corrida mais ou menos, porque é muito assunto. Vamos começar com Kenobi. Kenobi é a nova série, né? Só que a grande graça mesmo, é com Ian McGregor, etc. Mas a grande graça mesmo é que o Darth Vader... O Darth Vader vai voltar para essa série. Glaucia Alencar. Papai! Gente, papai vai voltar e quem vai fazer é novamente o Hayden Christensen. Novamente, né? Ele volta. Ele vai voltar... A gente já sabe se ele vai voltar como o Darth Vader já ou ele vai voltar como o Anakin ainda? Não. Ele já é o Darth Vader. Se passa um pouco depois do último filme da Vingança dos Sith, quando o Hayden vira Darth Vader, né? Uhum. Aí o Luke é mandado para Tatooine e a nossa expectativa é que o Kenobi vá para Tatooine, continue lá, na verdade, ele que levou, e fique por lá para dar uma olhada no Luke, essas coisas. Então, é mais ou menos nesse intervalo, né? Cerca de 10 anos. É por isso que o Darth Vader vai aparecer, apesar dele odiar a areia, com toda certeza ele vai estar pisando em Tatooine de novo. Sim. E tem a Ahsoka, né, que apareceu no Mandalorian na semana retrasada e foi sucesso absoluto. Ficou no trend tops o dia inteiro, o pessoal pirando com a Ahsoka, babadeira lá, metendo a porrada em todo mundo. E pra nossa alegria, ela vai ter uma série só dela. Vai ter uma série só dela. Já não basta a mulher ser a criatura Jedi maravilhosa do Clone Wars. Agora ela aparece em Mandalorian só pra ficar, só pra deixar a gente muito louco, entendeu? Porque ela tá com os dois sabres de luz. E aí ela ganhou uma série. Não ganhou, ganhou não, né? Eu acho que eles estavam só botando ali, se vamos ver se o pessoal vai gostar, etc. E tal. Aí passou 2 dias nos Trend Topics, né? Então eles pensaram, ok, vamos confirmar. E a nova série vai ter 10 episódios. 10, 12 episódios, né? Vai passar na mesma época de The Mandalorian, tá? A culpa disso tudo, na verdade, de The Mandalorian, né? Fez tanto sucesso que a Disney praticamente recuperou as perdas da última trilogia, né? E assim, vamos apostar porque o Covid tá aí e ninguém é doido ainda de ficar se aglomerando. Apesar de que os cinemas estão abertos, mais ou menos, sei lá. Mas o melhor é seriado mesmo. Sim. E... falando dos filmes, né? Serão 3 novos filmes. Nós sabemos que 2 deles serão dirigidos pela Patty Jenkins, só um que é a mesma diretora da Mulher Maravilha, né? Então a gente sabe que provavelmente vai ser top. Tem que ser top, né? Não, ela é a nossa esperança de verdade. Não a única esperança, porque a gente vai ter outros 2 filmes, um com o Taika Waititi, eu tenho que ler. Maravilhoso, aqui, Taika. Ele é maravilhoso, maravilhoso. Só que vencedor do Oscar, ele dirigiu Jojo Rabbit, que é um filme maravilhoso. Todo mundo tem que ver esse filme. É, obrigatório. Obrigatório. Então você tem que assistir porque a Glossa está falando, ok? A Patty vai fazer o filme Rogue Squadrons. Vai ser sobre uma nova geração de pilotos, especialmente de X-Wing. Tá? O vídeo que estava lá, o vídeo promocional do trailer,
É, mostra, ela contando que o pai dela era piloto, que ela gosta muito de ação, etc e tal, e que ela vai reunir as duas coisas e aí termina com ela andando para uma X-Wing. Fiquei desesperada. Então, Mulher Maravilha foi perfeito, foi maravilhoso. Vai estrear oficialmente na semana que vem, eu estarei lá, lógico. E a gente está muito esperançoso. O outro filme do Taika Waititi não tem título, tá? Ele, a Kathleen Kennedy, que é a bambambam da Lucasfilm, ela só disse que vai ter. Né? Isso aqui é importante, a gente sabe que vai ter. É. E o Lando? O Lando vai ganhar uma série também? Vai, mas vamos terminar os filmes. Tem o Children of Blood and Bone. Ou seja, seriam crianças do sangue, de osso e sangue. Sangue e osso. Seria carne e osso, mais ou menos assim. Crianças de carne e osso. Não sei, lembra assim uma coisa de meio Baby Yoda, né, Grogu, mas a gente só sabe disso. E o Lando realmente vai ganhar uma nova série, o nosso canalha favorito. Gente, por favor, não troquem, tá? O cafajeste favorito é o Han Solo, o canalha é o Lando. E falando em Han Solo, espero que não façam com o Lando a mesma coisa que fizeram com o Han Solo, tá? Assim, só pra frisar. Só pra deixar isso bem claro. Vai ter The Acolyte. The Acolyte. Então, esse aqui realmente é uma coisa muito bacana de a gente colocar, porque vai ser, finalmente, vai ser contado antes dessa confusão toda. Porque todas essas séries, todos esses filmes, as séries que se passam ao mesmo tempo e as séries que se passam num futuro não muito distante, só falam disso. A gente não sabe do passado. A gente, claro, a gente que compra livro, HQ, etc e tal, universo expandido, ok. Mas quem não tem essa possibilidade, né, vai aprender agora com essa nova série. Ser 200 anos antes da Ameaça Fantástica, que é o primeiro filme, tá? Que é quando a gente conhece o Anakin, gurizinho, filhotinho do Satanás. Eu amo. E vai ter Visions. Visions. O que é o Visions? Esse eu tô por fora, me conte. Visions é uma série... É uma série independente, vão ser 10 episódios, só que os episódios eles não são dependentes um do outro, não é um seriado. Né? Uhum. É o seguinte, vai ser em formato de anime. Então, grandes produtores japoneses... Não tem nenhum anime nesse universo, não, né? Não tem nenhum anime nesse universo, agora terá. A gente só sabe disso, vão ser 10 episódios, mas vão ser em formato anime e são histórias completas. Cada episódio é uma história completa. Uhum. Só isso que a gente sabe por enquanto. O pessoal a gente tá meio desesperado pra saber um pouco mais. Vai ser tipo Clone Wars. Andor, gente, obrigado, 2 minutos. Andor é a série do Cassian, tá? Do Rogue One, que o pessoal tava esperando. Eu espero realmente que ele faça alguma coisa que preste, porque... Ah, não, Rogue One foi um saco, tá? Pode encher meu saco. Você gostou. Mas tem gente que elegeu o presidente, né? Então, assim... Ela é doido pra tudo. Vai ser com o Diego Luna, né? Mesmo ele vai represar o papel do Rogue One. E nós teremos também a volta da Genevieve, eu só lembro de Genevieve, que acho tão lindo. Ou Riley, que vai ser a Mon-Hatman. Meu Deus, só mais um minuto. Tem o Stellan também. E o Stellan também, o Stellan Skarsgård. Adoro ele, sempre foi charmoso. E The Bad Batch, que na verdade vai ser uma série animada, tipo Clone Wars. Tá? É só isso que a gente sabe. Na verdade, a gente sabe muito pouco, né, Glaucinha Alencar? Sim. Suas considerações finais, por favor. Sim, foram muitas informações. Se vocês quiserem acompanhar cada detalhe de tudo isso que a gente falou, acessem o Portal do Holanda, acessem a coluna do 1 Minuto Nerd, que já está no ar aí há um tempinho. Lá você vai ter todas essas informações. Acessem a minha coluna também, que não é minha coluna, na verdade. É uma editoria. Acessem o Portal do Holanda/Cinema. Escrito por mim mesma, Glaucia Alencar. Sigam o 1 Minuto Nerd em todas as redes sociais, @1 Minuto Nerd, e o Portal do Holanda, @PortalDoHolanda. E a gente se encontra na próxima semana novamente. Exatamente. Na próxima semana estaremos falando sobre Mulher Maravilha 1984. Era o nosso tema desse sábado, mas com esse monte de Star Wars e em pleno aniversário de 4 anos do 1 Minuto Nerd, Mulher Maravilha, te amo, mas a gente vai falar sobre você depois que a gente assistir o filme. Dá tempo. Dá tempo, sim. É isso aí, pessoal. Até o próximo sábado. Continue a andar.